Ricardo, e se o seu irmão chamar ele no, pelo nome, essas coisas, tipo Thor, Thor, não sei o que, ele não vai mudar nada, ó, a reação dele. Sem conversa. Ele mesmo já vai morrer. É. Você lembra a Mel lá? Você sim. A Mel assim? Criança mesmo. E tipo, ele tá na vontade mesmo, né, cara? Se deixar, ele vai morder, né? É, ele vai morder, só que ele vai me buscar, entendeu? Vai dar uma pegada e vai largar, né? Vai morder e segurar. Ele vai morder e vai largar, entendeu? Ele não tá ainda com aquela tanta confiança pra morder e segurar. I'm